quanto ele pode girar? Qual é a limitadora dele? 7,5. 7,5? 7,5 é o limitador. Shift a 7,200, tá aí? Sim. Tá, maravilha. Vou colocar o shift ali 7,5. Vai ligar isso. Se nada de pressão, você lembra quanto ele dá, não? Vai um... É, mas você lembra de pressão? Quanto dá de pressão? Se eu não colocar nada no push control, não. Ah, não, na mola? É. Na mola você deve ter na mola de 1 kg. 1 kg? Mola verdinha. Tá bom, perfeito. Então vamos começar a brincadeira aqui agora de... Cara, eu tô tão feliz nesse momento, irmão. Sério, tá os dois parmitas aqui. Feliz pra caralho, velho. Vamos lá, vamos ver? Então ele é bom trabalhar um pouquinho mais longe. Quando você coloca para longe, a dificuldade do carro vai ser pegar. Mas uma vez que ele pega de alto, ele é um pouquinho melhor. É, e sempre fica com de alto. Todos. Tipo, a gente anda no drift, por exemplo. Aham. Mano, é corte direto. Ah. Aí quando você para no box para olhar, tipo, os eventos de alerta, sempre tem um evento de roda fônica. Eu falo, acho que é porque ficou muito no corte, mas não é. É por causa disso daí. Se a gente testar ele ali, ele vai marcar, você vai ver. Ele dá uma onda muito ampla com esse sensor. Entendi. Entendeu? Esse sensor é muito bom, eu uso ele em quase todos os carros. Audi eu tiro e coloco isso daí. O Audi original ele tem perto de 500 ohms de resistência. Entendi. E não fica legal para esse original mais um ECU fora. Entendi. Eu tiro do Audi, fora que é caro pra caramba. Eu uso esse sensor do Astra, que é facinho de achar até original. Sensor bom, né, do Audi. No caso da BMW ele bate na mesma furação ali. Cara, que maravilha, lindo, é perfeito. É perfeito, entendeu? Perfeito. Esse sensor é muito bom, a única coisa que tem que trabalhar é acertar, acertar essa altura. É, pelo menos 0,8 fica legal nesses fechos. Os próximos agora. É um aprendizado. É, fazer essa tabelinha customizada. É, então, essa tabelinha essa aí não tava, customizada, ela tava no simplificado. Na maioria dos casos, se você colocar 0,8, a tabela normal vai ser... Vai, não vai nem precisar fazer customizada. Não vai precisar fazer customizada. Olha, finalmente, vai gravar o ajuste. Tá com frescura. É, não vai precisar fazer customizado, mas se precisar, tá customizado agora. Tá bom. Então ele vai ter uma tensão aqui para pegar, geralmente bem menor. E eu posso fazer esse teste aqui, por exemplo, vindo em ferramentas, modo osciloscópio, e dar um play aqui. Vou dar um zoom out para a gente pegar vários dentes, até perto de 2 segundos ali. E posso fazer um. Como se fosse um teste de. E aí eu posso ver aqui, ó. Olha o tanto que o sinal oscila. Eu vou pausar ele aqui. Tá vendo como ele tem diferença de altura aqui? Sim. Eu vou mudando. Tá vendo? Ele tá perto de zero. Você vai ajustando ele aqui, ó, tem o zero, ele pelo menos passa ali de 0,2, sempre passa de 0,2, não chega às vezes em 0,5, tá vendo? 0,5 aqui, então eu vou deixar 0,2 para dar partida,
Mas só quando ele já vai na partida, alguns dentes vão na tensão bem alta. Perto do 3 dele. É, aí você vai diminuindo aqui, você vê onde ele atinge, ó, 2.5, tá vendo? Então ele tá bem perto, ó. Vou abrindo ele, ó como ele fica, ó, 0.50 quase fica. Ali é o zero, tá vendo? Então vamos tentar deixar ele no jeito aqui, ver quantos volts a gente consegue captar. Eu nunca vi com isso ele. Do Comitê. Hum? Nunca vi essa parada assim. Louco, né? Esse aqui é o osciloscópio que ela tem interna. Esse é uma ferramenta fantástica. Eu nunca vi usar o osciloscópio pra tipo, fazer um... É uma ferramenta fantástica pra isso. Entendeu? É uma ferramenta fantástica pra isso. Agora aqui, nesse modo que eu testo aqui no modo compressão, ele não tem pulso. Então o carro não pega, porque se eu der partida ele pode pegar. Aí você não vai conseguir pegar na tabela. Isso, a tabela ali na partida. Então você faz um teste de compressão, não dá problema nenhum. Fica filé. Vamos testar desse jeito aqui. Vamos testar desse jeito aqui, vamos ver se a gente consegue resolver ele nessa puxada agora. Gente, o cara é muito bom. Você entendeu? Resolvido no caso agora. Pode crer. Mas não natural. Qual a expectativa para hoje? Sair daqui com quanto você sairia feliz com o carro na carretinha? Eu quero ver o que esse carro chega no modo mais safe possível. Perfeito. É o que o Heraldão vai fazer aí. Na potência que ele aguenta em relação a câmbio, biela. Boa. E tem um outro mapinha aí pra gente viajar. Quero ir pra praia, eu vou com o carro, entendeu? Perfeito. Essa é a ideia. Mas, por exemplo, amanhã vai ter os drag racing. Eu quero que pelo menos anda com uma Mi M3, um exemplo. Uhum. Eu acho que esse carro tem um potencial legal pra isso daí. Setup pra isso, né? E pra rodar bem safe, no caso.
Uhum. Certo que amanhã também vamos logar o carro, tudo na pista, altitude de lá. Tô animado com o projeto, cara. Eu só tô um pouco preocupado com uma coisa, pra falar a verdade. Que eu não falei pra minha mulher, velho. Tem que levar o chocolate. Ela vai ficar brava, velho. Tem que levar. Ninguém sabe desse carro. Eu não, ninguém sabe. Só nós aqui, o Heraldão. Só o Heraldo, o Bozo. É a rapaziada daqui. Eu tô preocupado com minha mina na hora que eu chegar com esse carro. Então tem que ter reação. Sorte que é velho. É. Eu vou falar, não paga IPVA. Eu vou falar pra ela que custou 30 conto. É, não, é isso. Tem as rodas, provavelmente. Amor, carro velho, 15 conto. Eu tô tentando jogar uma areia na troca, entendeu? Casa. O que, que você acha disso? O que eu faço, irmão? Minha mãe vai me matar, cara. Por causa do apartamento lá. Eu falei que eu não tinha dinheiro pra pagar o eletricista, velho. Nossa. E você lança um aí. Tinha que parcelar o eletricista lá. Que era 2 contos no apartamento. Senhora. Pra mudar a luminária que ela queria. E aí ela pediu pra mudar o gesso. Tô endividado. Vamos aguardar as cenas do próximo capítulo, tem né? Tem que filmar a cara dela. Tem que filmar. Ela pediu pra mim levar já uma... Já faz um... Como é não? Um testamento. Deixando o carro pra alguém. É, senão vai dar bosta. Eu vou ter que levar uma pipoca, que ela pediu pra eu comprar uma pipoca aqui. Eu não sei onde tem essa pipoca. Chocolate. Vou ter que ir lá no centro atrás desse trem aí. Se eu não levar essa pipoca, não vai... Fudeu. Se eu levar pipoca, acho que dá pra desbaratinar, tá ligado? Leva pipoca, chocolate, leva uma flor, tá mano. O que você faria no meu lugar, meu irmão? Eu tô muito preocupado, cara. Ela já não gostou muito da ideia do SIzão, mas já mudei a ideia dela porque deu ibope no canal, que é meu trabalho. Aí eu vou chegar com mais uma lasanha, ela vai falar, meu Deus, não é possível, cara. Eu tenho que pegar a área financeira desse moço aí. É. Assumiu a área financeira. Aí fudeu, velho, aí fudeu. Então eu tô aproveitando até dar, entendeu? Não vai dar pra falar que a turbina foi 1000 conto, essas coisas. A turbina eu achei no jogado ali, ó. Mostra lá, ó. Lá no canto jogado, tinha uma turbina jogada. Não dá um pipe enferrujado, não. É isso, é montou isso. O carro. Peguei, os caras me emprestou. Caralho. Os caras representando, hein, mano. E aí, meu brother? Tudo bem, mano? Tudo bem, graças a Deus. E você? Olha aqui, ó, um homem vem uniformizado, trajado. Não na foi combinado. Não foi. Eu nem sabia que eu tava aqui, né? Não. Não sabia. Qual que era o carro que você correu lá mesmo? A 911, a 997. Ah, é, você é da branca. É verdade, que eu ainda zoei. 991.1, manual. Você falou que não queria cabrio, mas eu tenho uma novidade pra você. Nem quero saber, vai cagar, cara. Tem a hardtop pra vender na concessionária aqui. Você pode comprar a capota e colocar nela, pelo opcional. Você coloca e tira quando quiser o hardtop. Eu cheguei emocionado, ele falou, olha, que pode ser sua. E eu falei... Então, mas era que eu ia correr com a Corvette. Tava na ponta, só que ela não tinha terminado de passar no mapa ainda. Eu acabei levando a Porschezinha, que é nova. A originalzinha, né? E é um tesão. Tesão, falei, vou brincar com ela. Tá tocado no carro um tesão, mas olha o brinquedo novo. Essa é tua? Caralho, maravilhosa. Ih, garoto. Ele acabou de perguntar pra mim ali, você teria uma baby dessa? Aí eu falei, essa aqui não, mas aquela ali sim. É, acabei de pegar, não aguentei, meu Zé. Eu tava ali em cima. Raro já ela? Não, eu sei, eu tava em cima do cara pra mim inteiro. Aí tá o Maurício que montou o carro, já trouxe pro Heraldão fazer o feeling, né? Só ver como que tá e vamos melhorar. Aí, parabéns, vamos pra pista. Parabéns. Esse carro tava no meu evento. Tá até com adesivinho lá. Primeira vez com a Rama, eu fui lá. Paguei muito pau. Duas, a minha tava com o número 22, tá com 44. Você vai nessa próxima etapa? Final? Cara, tô ainda não me inscrevi. Mas você vai? Ainda não me inscrevi. Tô pendente de uma outra viagem. Ixi, Maria. Mas eu vou confirmar. Tem que ir, cara. Vai ser a etapa final, então, tipo assim, final do campeonato. Então a gente quer ser alguma coisa especial. Pra fechar o primeiro campeonato da vida, que teve de meia milha, quero criar alguma coisa bem especial lá pra gente.
tipo assim, antes o carro tinha... Deixa eu ver. Vamos esperar. Ela é tipo... Vai pra lá. Ele vai ficar em choque. Os caras, no acerto que tava, tava 500 roda e 600 de roda, galera. Mas tava colocando pressão na curva lá. Aqui tá só a carga de mola. Nossa, a expectativa é grande passar dos 600 de roda, velho. Sopra, velho. Nem falo nada, eu tô muito ansioso, velho. Tá óbvio, tá no, na trave ali. Com um low boost aqui, agora já é o 600, velho. Marcelo, acho que vai dar um pé. Pra nós andar na frente da McLaren, esse carro no mínimo 650 rodas. Esse carro já tinha 500 rodas, 600 de roda, pressão e tudo mais. Estaria balizando o nosso carro muito liso mesmo. Só na pressão da carga de mola, assim, que a pressão também tem 30 rodas. A ansiedade vai bater os 600 rodas aí. Meu Deus! E no pino, hein? Quero ver. Bruno, tá, vai colocar uns 600 rodas. E aí, Parmito? Tá balançando, tipo, chegou de algo lá, né? Deixa eu ver o que esses caras estão aprontando. Começando agora, né? Acabou de começar. Já vi esse carro aí, mano? Não? É que esse carro. Correu só no meu último evento, agora foi a primeira vez que eu caiu ali. Último evento. Primeira vez que eu caiu. Foi comigo que eu gravei o carro e lá no meu evento. E aí eu tava em cima. Isso, eu tô bem, né? Cara, lá é... Fartou toque, hein, tio? Você que é... Viu, Juju? Você que era o dono do carro. Fartou toque. Entendeu? 2,68. Assim, uns 1.000 metros. Eu quero passar isso pros outros. É 2,66. É um turbo gigantesco, mas um escudo bem legal. Ficou pro carro. Thank you.
ajuste ainda. Quem tinha 300 de roda no carro desse era rei, entendeu? Sensacional! Aí agora tem que passar o coletor pra cima, né? Aí tem o seguinte, 44. Tem o coletor pra cima? Pronto lá, com o colel e tudo na oficina. Ele, não, eu quero partir assim. Tá bom. Então vamos conversar com ele. Você conhece a peça, né? Você sabe que ele vai pôr. Conhece, vamos fazer. Ontem, a peça tá pronta. É, tá pronta. A gente gravou. Ele, eu falei, mano, já ganhou. É, tipo, querendo não, já era um buraco no coletor, né? Vamos dizer assim. Basta ter. Agora veio. Bem demais, né? Bem demais, né? Que da hora, velho. O mais louco de tudo é isso: você comprar o carro, tipo, não é mentira. Tipo, o cara te vendeu o carro tem 600 cavalos. Então, o carro vem aqui, ó. Não, tem. Isso aí já não tem dúvida. O carro tá muito bem montado, muito bem acertado. Eu andei no carro antes. Eu já passei por essas infelicidades com o cliente, comprar carro já montado igual esse aqui, né? E na hora que a gente abrir o motor não tem os pistões, não tem as bielas, não tem isso. Isso é triste. Então tipo, aqui você comprova que enganado, realmente, né? O negócio tem. Isso você aliso, comprou. Né? Disso eu tenho certeza, não tem nem questão. Mata a cobra e mostra o pau. Tem jeito. Só quero ver esse carro tipo é finalizado a assim, com pressão. Já vai descer ali, bate uma pia, fica reta, já chega no Ribeirão com o bagulho limpinho. Duas voltinhas aqui na avenida, né? Duas voltinhas. Tá bom. Era o nome do lado. Vai deixar, Duas voltinhas na avenida. Duas voltinhas, pelo menos. Uma passada pra direita, uma pra esquerda. Acabou. Segunda e terceira. Já terceira, era. Então a quarta soltou. Tá bom. Fez o retorninho. Watch. Aí já sobe na carretinha. Aí sai de carretinha. Aí banhinho. Só aguinha. Carretinha. Boa, caralho. Nossa, tô ansioso pra esse momento. A segundinha dela, tudo óbvio. Nossa. Tem certeza que vai esfregar nesse asfalto aqui. Vai. Não vai abrir o fio. Tem certeza. Diferente lá do aeroporto que ele fez. Ah, não. Podia porque não dá pra ficar em pé no asfalto. Queimava o pé, cara. Tava aqui uns 40 graus. Tava com umas 10 litros, guarda-sol, assim, três caras, tipo, se escondendo. Mas, foi um dia que eu gravei o carro. Mano, ele andou no carro antes do cliente andar, velho. Eu tretei com o cliente no telefone. Eu falei, mano, ele você não me conhecia também. Eu não conhecia ele. Eu falei, mano, mundo, você vai. Você acabou de montar o carro comigo, um ano e pouco esperando o carro. Você é a primeira andada, a primeira assistida do carro, você vai passar pro outro cara. Eu não conheci o Matheus. Não. Eu falei, não vou mandar o carro. Você não vem andar no carro, o carro não sai da minha oficina. Você é louco? Você falou, mano, o carro não vai sair. Aí, tipo, aí o Matheus Catão me ligou, tipo, trocou ideia e tal. Aí falou, ó, ponto em risco do senhor, então você vai mandar o carro. Não, beleza, pode mandar, eu coloco o Matheus. E eu também não conhecia o Juliano. É. O e da hora. Ele só me acompanhava. Isso foi com a credibilidade que eu acabei passando pelo canal, graças a Deus, né? De tempo. Isso é muito louco, né? Muito louco. Aí eu nunca vi o dia da minha amiga. Tipo, eu também nunca tinha visto um cliente. Tipo, o cliente só ficava ligado por telefone. Fez o projeto tudo por telefone. Era de Santa Catarina? Do Rio Grande do Sul, né? Do Rio Grande do Sul. Aí, longe, hein? Aí esses caras sabem como é que é.
polaco, ficou bravo e xinga e fala java quadro no telefone. Cara, é engraçado. Mas é engraçado. Tipo, não, não vai andar o carro, mano. Você não andou, só vai andar quando você andar. Você vem aqui, sentar no carro e andar, eu libero pra você fazer o que você quiser. Quando você não andar, eu não libero o carro, não. Não, que não sei o quê, o carro é meu, você vai fazer o que eu tô mandando. Então tá bom, então você manda no WhatsApp aí. E o Maurício chegou meio ansioso. E aí, tá bom? Você que... Então, né, você... Tá ligado que é tração traseira, escapa pra caralho, né? Acho que eu sei. Mas vamos lá, ué. Olha o controle de tração desse trem. Controle de tração tudo ligado. Eu falei, mano, você vai com o controle ligado. E o carro capando tudo. Eu falei, onde que é o controle de tração desse negócio aqui, pelo amor de Deus? Onde se desliga? Tem nada do controle da tela. Na tela da FTC. Essa resenha foi legal. Porque como o cliente também nunca tinha experiência com carro turbo, eu falei, mano, vamos fazer o controle e tal. Ele capa bem, mano. Fala pra você, é sem graça total de andar. Você vai ver, eu vou dar uma passada de segunda aqui com esse carro tudo off. Você vai ver ele despregando, uma e meia na terceira. Ele vai vir só aqui, ó. É aquelas normal, sem ser Iridium, que usa nos Sport Turbo lá de fora, sabe? Grau 9. Grau 11, na verdade, é BPR-11S. Grau 11 ou grau? É BPR-9 ou BPR-1, pelo menos esses dois códigos. Mas não é a convencional. BCPR. Não, deixa eu pegar o carregador. Ah, eu vou dar mais uma mudada no sinal de internet, eu vou subir pra 2,5. Mas parece uma interferência. Aquelas NGK Red Power, sabe? Não, isso é só uma bosta. Troquei, as Iridium. As Iridium nova estão dando menos problema. A BCPR, às vezes, ela tem um eletrodimento macio e muito projetado. Eu não sei se eu tenho essa dela aí. Vou ver com eles. BKR9EX. Não sei se é Ancona, tem Ancona aqui do lado. Você tem algum distribuidor? Tem a Velauto. Quem vai entregar agora? 9 EIX. Mas é uma interferência. As novas estão boas, né? As antigas não eram boas não. As novas dessa estão bem boas. Vou tentar mais uma. Vamos ver. Calça ele com uma rolinha? Quer tentar trocar? Tem outro aí na bolsa.
tem? Só por desencargo, vou pegar uma lá em cima. Beleza. Eu apagou, ele parou de funcionar, então não, ele nem ligava. Está apagando só em alto. Já testamos os pneus Yokohama nesse GT3 RS aqui e posso dizer para vocês, testado e aprovado, gostei muito do pneu em todas as performances que usamos aqui. Então, mais que aprovado, pneus Yokohama em collab com o Race Channel. Thank you.